Maternal 2, vamos falar sobre os 5 sentidos de novo? Vocês lembram que na aula passada a tia Mayara falou sobre eles, né? Só que hoje eu vou falar em especial sobre 2 deles, tá bom? Que é a visão e o olfato, tá bom? Vamos falar aqui os 5 e depois eu vou enfatizar os 2, tá bom? Eu vou falar só desses 2, combinado? Então vamos lá, ó. Primeiro nós temos o paladar, é tudo que a gente sente o gosto com a boca. Quando a gente come doce, salgado, um azedo, não é verdade? Ou então amargo. E tem a audição, que é por onde nós escutamos o ouvido, nós escutamos uma história, uma música, né? Escuta a mamãe chamando, a tia Mayara falando. A visão é como nós enxergamos, como conseguimos ver o que está acontecendo. Se a gente fecha o olhinho, nós não enxergamos. Então, é a visão. Quando a gente tira, a gente consegue enxergar tudo. Nós enxergamos com os olhinhos. Nós temos o olfato, que é por onde nós sentimos o cheirinho. Sabe quando a mamãe tá lá no fogão fazendo aquela comida e a gente tá brincando e só sente o cheirinho da comida vindo? Nós utilizamos o nariz para sentir o cheiro das coisas. Depois nós temos o tato, quando a gente pega as coisas assim, ó. A gente utiliza as mãos para pegar, a gente tateia as coisas, tá bom? Então, ó, agora eu tenho 2 brincadeiras para fazer com vocês. A primeira, nós vamos utilizar o olfato. O que é o olfato mesmo? É quando a gente sente o cheiro. Então, nós vamos fechar os olhinhos, tá bom? Para sentir o cheiro das coisas. Aqui eu trouxe, ó, um perfume. Eu trouxe uma tiara que é para simbolizar uma flor, tá bom? E eu trouxe também o álcool em gel, pra gente sentir o cheirinho do álcool em gel, tá bom? Aí em casa eu quero que a mamãe separe alguns objetos que tenham cheiro, tá bom? Para as crianças tentarem adivinhar. Pode ser café, pode ser chocolate, várias coisas para eles sentirem o cheiro, combinado? Então, ó, aqui a tia Nayara trouxe uma máscara. Sabe aquela máscara que a gente usa para sair? Então, eu vou usar, só que eu vou usar no olho. Quando vocês forem pra rua, vocês usam no rosto, tá bom? Para tampar o nariz e a boca. Aqui eu vou colocar aqui assim, ó, no meu olho. Ó, eu vou pegar um objeto e eu vou tentar adivinhar o que foi que eu peguei, tá bom? Ó, eu sei o que é isso porque eu coloquei aqui na mesa, mas vocês vão sentir o cheiro assim, ó. Eu acho que esse daqui é um perfume. A mamãe vai mostrar pra vocês se vocês não vão encostar, tá bom? Ó, esse daqui, ó, faz de conta que alguém tá entregando pra mim. Eu acho que é uma flor. Aí depois a pessoa vai me mostrar o álcool em gel. Vai apertar assim um pouquinho. E eu vou sentir, ó. É cheirinho do álcool em gel. Então vocês vão fazer isso com várias coisas, com vários objetos e várias coisas que tenham um cheirinho, tá bom? Agora, então nós usamos o olfato para sentir o cheiro. Agora nós vamos utilizar a visão. Mas nós não vamos escutar o barulho. Vocês só vão ver as mímicas que a tia Nayara vai fazer. Combinado? Então, olha. A primeira coisa que eu vou fazer, eu quero ver se vocês vão adivinhar, tá? Eu não vou falar nada e nem barulho eu vou fazer. Combinado? Então, vamos lá. 1, 2, 3. Alguém sabe o que é isso? É um gato, isso mesmo. Isso daqui, ó, quem sabe o que é? É um elefante. E agora esse daqui, ó? É uma girafa. Ai, agora falta esse daqui. Vamos ver se vocês vão descobrir quem é.
É a cobra, isso mesmo! Ficou engraçada a cobra da tia Nayara, né? Então vocês utilizaram a visão para adivinhar o que a tia Nayara estava fazendo, não é verdade? Então agora eu quero que vocês brinquem com a mamãe com os olhos fechados, de vocês sentirem o cheiro das coisas e que vocês brinquem de mímica. Então façam muitas mímicas. Pode ser de um super-herói, de animais, de várias coisas, tá bom? Vocês brinquem bastante com a mamãe e com o papai. Depois que vocês brincarem, vamos lá para a apostila. Ó, eu vou abrir aqui a apostila na página 28. Vamos lá na página 28, ó. Tá vendo o que eu tenho aqui? Vocês sabiam que o cachorro, ele sente o cheiro muito bem? Por isso que ele anda por aí assim, ó, cheirando tudo? Vocês já repararam que quando a gente chega na casa de alguém, o cachorro vem logo cheirando a gente? Porque ele precisa sentir o cheiro, né? Ele usa o olfato. A visão dele não é muito boa, mas o olfato dele, o nariz, é muito bom. Então ele chega lá e vai cheirando tudo e cheira tudo, né? Então o cachorro, ele usa o olfato para sentir as coisas. Vocês já viram aquele pássaro que ele é gigante, que o nome dele é um gavião, que ele anda assim, ó, lá em cima. Às vezes ele anda com a asa aberta assim, só observando. Ele está olhando, ele usa a visão. Ele tem uma visão que ele consegue enxergar assim, ó, de longe. A tia Nayara usa óculos, porque eu não enxergo direito. Mas o gavião não precisa de óculos, porque ele tem uma visão, ó, muito boa. Ele fica lá de cima e ele consegue ver um inseto ou uma cobra, um ratinho que está andando assim lá embaixo. E ele vai lá e pega esse animal, tá bom? Então, o cachorro, ele utiliza o olfato, que é o nariz, que é o focinho dele. E o gavião utiliza os olhos, que são a visão. Então, aqui, ó, nós já aprendemos os 5 sentidos. E que o cachorro, ele sente pelo nariz e o gavião, ele enxerga muito bem, não é isso? Então, vocês vão lá no material de apoio, na página 8. Vamos lá atrás da página 8. Ó, tá vendo aqui? Aqui eu tenho um focinho e um olho. Aí vocês vão colar lá na apostila. Vocês vão tirar do material de apoio e vão colar aqui. Vocês vão olhar assim. Quem utiliza o focinho para cheirar? Será que é o gavião? Não sei. E quem utiliza a visão para enxergar lá de cima? Será que é o cachorro? Também não sei. Vocês vão colar aqui, tá bom? Quem utiliza o focinho, que é o olfato, e quem utiliza a visão, que são os olhos. Combinado? Depois que vocês fizerem essa, vocês vão pegar um cachorrinho e vão levar ele até a ração. Mas lembra que a tia Nayara falou que o cachorrinho, ele não enxerga muito bem, que ele usa o nariz para sentir o cheirinho? Então, ó, ele tá lá no quintal e o pote dele tá lá na cozinha. Ele vai sentindo o cheirinho até a cozinha. Vocês vão ajudar o cachorrinho aqui, ó, a chegar até a ração, porque ele não tá enxergando muito bem, porque ele utiliza o olfato. Então, vocês vão ajudar ele a ir até a ração, tá bom? Depois que vocês fizerem essa, vocês vão lá para a ficha de atividades, que é a página 4. Página 4? Por que eu coloquei página 4? Não, acho que... aqui. Aqui, ó. Aí vocês lembram que a tia Nayara falou da visão, né? Que nós utilizamos os olhos? Ó, aqui tá falando. Ligue a imagem do olho às imagens que você mais gosta de observar. Então, você vai olhar aqui as imagens e vai ligar elas com as imagens que você gosta de ver. Eu gosto de ver o cachorro, o
algodão doce, a praia e a floresta. E aqui tem uma tartaruga, eu também gosto de ver tartaruga. Eu não gosto de ver ninguém chorando e nem de ver lixo. Então eu não vou ligar essas, tá bom? Vocês liguem aí as que vocês mais gostam de observar, tá bom? Então, depois que vocês fizerem todas essas atividades, continuem brincando, tá bom?